Uma rádio de uma cidadezinha aqui do interior estava com uma promoção por telefone que o ouvinte ligava, acertava a resposta e ganhava o prêmio. Aí ligou a Joana, o locutor atendeu. Joana, para você ganhar o prêmio, me diga aí qual a cidade que tem duas sílabas e uma delas dá para comer. A Joana, depois de pensar um pouquinho, respondeu: é Cuba. Aí o locutor disse: Joana, eu vou lhe dar o prêmio pela sua criatividade. Mas a resposta era Japão.